pessoal, fazendo um vídeo aí, ó, pro canal do Corolla Segue. Hoje estamos aí num Corolla 2006, versão XLI 1.6 de 110 cavalos. Olha aí, pessoal, ó. Por aqui, hein? Lá no Buspirango. Isso aí, pessoal. Estamos aí no Corolla, ó, dando um rolezinho. Corolla de um conhecido nosso aí hoje. Prestou aí para nós fazer um vídeo. Para botar no canal do Corolla Segue aí. Esse aqui é manual, pessoal. Ó. Mas é fantástico também, Corolla. Manual, automático. Vai do gosto, né? Pessoal que curte aí, automático, compra automático. Pessoal que gosta de manual, compra manual. Estamos aqui na região aqui de Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul. Pensando também, pessoal, aí, ó, o pessoal que tem Corolla, bater umas fotos e me mandar por e-mail as fotos. Vou fazer uns slides, uns vídeos, por exemplo, e publicar lá no canal, lá, Corolla, do pessoal aí. Então, pensando em bolar esse esquema aí. Certo, pessoal? Aí, ó, Corolla XLI. Então tá, pessoal, até o nosso próximo vídeo. Fui! Feel this way forever. Tyrone Jackson.